esse texto poderoso de libertação, texto bizantino, juntos. Jesus. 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 E de joelhos comigo. Segundo mistério. Nossa Senhora, intercedei por minha família. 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 Terceiro mistério. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Quarto mistério. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei. Coloca a intenção. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei. Coloque a intenção. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E que desça a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.